É com grande entusiasmo que apresentamos detalhes sobre nossa nova iniciativa, o Parque Tecnológico que estamos chamando de Cidade da Inovação. Este projeto representa um significativo avanço na parceria entre o Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Sul de Minas Gerais, o IEF Sul de Minas, e a comunidade de Poços de Caldas e região. Obtida por meio da bem-sucedida parceria com o Poder Público Municipal, os Ministérios da Educação, da Cultura, do Desenvolvimento Agrário e Agricultura Familiar, além de parlamentares, organizações da sociedade civil e agências de fomento e desenvolvimento. Nosso objetivo é criar um ambiente integrador que une cultura, movimentos sociais, empreendimentos, desenvolvimento tecnológico, ensino, pesquisa e extensão. Contamos com uma nova área de mais de 50 mil metros quadrados, que será dedicada ao avanço científico, ao desenvolvimento humano e à formação integral dos nossos alunos. Além disso, pretendemos atrair empresas, startups e projetos de inovação, pesquisa e extensão para este espaço, fomentando um ecossistema vibrante e dinâmico. A inauguração da Cidade da Inovação marcará uma nova fase na educação oferecida pelo IEF Sul de Minas, ampliando as oportunidades e experiências dos nossos estudantes. Em sua fase inicial, contará com estúdio de gravação para EAD, espaço de coworking, ampliação do espaço maker, além de laboratório e escritório para a Associação dos Produtores do Café da Região Vulcânica. Só nessa primeira fase que será inaugurada, são mais de 3 milhões de recursos investidos em 380 metros quadrados de área construída. Em adição ao espaço inicial, planejamos desenvolver uma vasta região próxima a uma área de preservação permanente. Nesse espaço, serão estabelecidos laboratórios especializados em biodiversidade, gestão ambiental e outras áreas-chave que contribuirão para o desenvolvimento sustentável municipal e regional. Nas fases seguintes, o Parque Tecnológico abrigará parceiros da sociedade civil organizada, bem como empresas e startups, convivendo em um ambiente profícuo de geração de soluções e conhecimento. Estamos confiantes de que a Cidade da Inovação será o ponto de partida para uma transformação significativa e positiva. O IEF Sul de Minas possui a expertise e o compromisso necessários para provocar mudanças reais e impactar a vida das pessoas de maneira duradoura. Reafirmamos nosso compromisso com a inovação, sempre visando beneficiar nossa comunidade e região por meio de iniciativas que promovam o avanço e a sustentabilidade.